E aí, galera, beleza? Vamos aqui com mais um vídeo para o canal. Mais um Everton Responde. Então, separei já com algumas perguntinhas aqui da galera. Tinha outras, sendo que eu anotei e perdi. Não sei onde tá mais as outras perguntas, mas quem aí mandou perguntinha aí nos comentários do vídeo e eu não citei aqui, manda de novo aí nesse vídeo aqui agora nos comentários aí embaixo que eu vou responder, beleza? Então vou começar aqui na primeira pergunta de Sony LS2. A perguntinha dele, vamos ver aqui, para envelopar um tanque da minha fan, tem que tirar gasolina? Não, velho. Quando eu envelopo o tanque, eu não tiro a gasolina. A não ser que o cliente já. A não ser que você vá queira tirar o tanque do lugar. Ou senão o cliente já venha trazendo já o tanque fora do lugar, tá ligado? Aí geralmente eles tiram a gasolina. Ah, mas quando eu envelopo, eu não tiro a gasolina, não. Vai com tudo, tá ligado? Eu só tenho cuidado naquela hora ali de fazer o acabamento ali na boca do tanque, pra não botar que você dou perto, porque se botar, tu tá ligado, né? Tu vai virar torrada, velho. Então, eu não tiro não, deixo naquele jeito lá mesmo. Segunda perguntinha aqui, de. Yonanete. Agora. Quanto custa para adesivar a moto inteira e só o tanque? Depende do adesivo, velho. Depende da moto, tá ligado? Uma fanzinha aqui mesmo com preto fosco, só o tanque, eu tô cobrando R$ 30, tá ligado? Se for ela todinha, fica aí sem conto, tá ligado? Se ele quiser fazer alguns detalhes a mais, aí já é por fora. Agora depende da moto. Vamos dizer, uma 300 mesmo. Eu cobro aqui 130, 140 conto, tá ligado? Depende muito da moto. Você não citou qual a moto aqui, nem o adesivo. Então, fica difícil de dizer o valor exato do preço da moto, tá ligado? Aí, vamos aqui para terceira perguntinha de Luiz Eduardo. Quanto você cobra para adesivar uma fan 160 película transparente? Uma 160 com transparente, eu tava cobrando 100 conto. Sendo que é o seguinte, eu aumentei um pouco o transparente, que ele é mais complicado para fazer. E tá um pouco mais caro do que o preto fosco ou qualquer outro adesivo aí comum. Então eu boto o quê? R$ 120, dependendo da moto. Tá ligado? 160, eu cobro 120 com transparente. Menos que isso é complicado, tá ligado? Que demora pra caramba. E como eu vi lá no grupo lá, tem um cara lá que ele mesmo, ele sabe disso. Ele postou uma foto lá e ele fez o tanque. Ele disse que não gosta muito de fazer com transparente. Então é complicado. Quem faz aí com transparente, é que faz. Tem gente que gosta, mas tem gente que não gosta. Até quem gosta acha ruim. Então eu sempre cobro um pouquinho. Tô cobrando agora um pouquinho mais caro, tá ligado? Tem outras perguntinhas aqui. Deixa eu pegar aqui minha cola. Aqui de Matheus dos Santos Monteiro. Qual é a medida certa da asinha da Honda da 150? Pessoal, Matheus, tu não citou aqui qual o ano da 150. Tem a nova agora e tem a antiga, tá ligado? A nova agora, a medida dela é 9 por 7,5, tá ligado? 9 de largura e altura é 7,5. E da antiga é 12 por 9, tá ligado? Da 150 mais antiga, tipo 2010, essas coisas assim. É 12 por 9. Dessas novas agora, 160 Bros. Não, da Bros é bem menor. Eu até esqueci agora a medida, velho. Mas depois eu faço um vídeo aí e mando pra vocês. Da 150, da 125, dessas motos mais novas agora, é tudo 6, 7 por 9, tá ligado? Então é isso aí. Vamos aqui agora para outra perguntinha de Rafael Moura da Silva. Fala, Everton,
tem como improvisar uma espátula. Eu tenho um adesivo igual a esse. O adesivo que ele tá falando, galera, é o 3D. Que ele comentou num vídeo meu lá. Então, e vou adesivar minha fã. Vou usar secador de cabelo. Ver se improviso a espátula, pois não sei onde vende. Dá uma ideia aí, abraço. Aí, parceiro, vê só. Já a espátula, velho, pra improvisar. Eu vejo a galera, já vi a galera fazendo com feltro, velho. Eles compram aí, deixa eu ver, 1 metro de feltro. E saem enrolando, sei lá, não sei o que eles fazem não. Eu sei que fica igualzinho a espátula do feltro, tá ligado? A galera lá no grupo que sabe. Eu tava vendo a galera lá fazendo lá e postou no grupo. Então, eu não prestei muito bem atenção, porque eu tava meio ocupado, pá. E acabei passando os comentários lá e não... E esqueci de ver lá. Mas a galera faz com feltro. Ou se não, velho, você pode pegar um cartão de crédito, velho, o cartão telefônico mesmo. Agora você enrola nele uma flanela, tá ligado? Ou se não, você compra um pedacinho de feltro e bota nas bordinhas dele. E deixa eu ver se tem. Acho que não tem nada. Aqui, ó. A espátula, pronto, vamos dizer que aqui é um cartão de crédito. Então aqui, ó, em cima você passa um feltro, tá ligado? Abraçando ela aqui em cima. Cola e pronto. Então isso aí fica uma espátula bacana. Um lado vai ficar como se fosse o feltro. E o outro lado vai ficar como se fosse a espátula fina normal. Aqui é um cartãozinho de crédito. Então, a gente bota o feltro aqui e dá pra fazer, tá ligado? Normal. Então é isso aí. Então é isso aí, galera. Foi essas perguntinhas de hoje. E eu quero mandar aqui um salve pra uma galera aí, beleza? Deixa eu pegar aqui a minha cola, meu papelzinho aqui, que eu anoto tudinho aqui. Adailton Luiz 13. Luiz 1, 12, 13. Tem aqui. Adailton Luiz. Ele botou aqui. Manda um alô para os irmãos adesivos. Nós aqui aprendemos muito com você, mano. Valeu, parceiro. Valeu mesmo aí. Um alô para tu aí, beleza? Então, tem outro aqui também. É Linaldo Costa. E aí, mano, beleza? Gostei muito dos seus vídeos, do seu trabalho. Sou do Rio de Janeiro, coloquei uma lojinha de envelopamento. E tô te seguindo, Você trabalha muito bem. Manda um salve aí, mano. Salve aí pra tu, Edilton, beleza? Linaldo. Um abraço pra tu aí, Linaldo. Tem outro aqui. Meu celular, sei lá. Tem um negócio aqui assim. Então, alô pra MT Plotter de Ribeira do Amparo. Povoado Barrocas. Né? Barrocas. Salve. Então, salve pra vocês aí, parceiro, beleza? Também aqui mandar um salve pra outra galerinha aqui, ó. Pra Magno, Fabiano de Viçosa, do Ceará. Beleza, Fabiano? Um salve aí pra tu, você. A música chata aqui, velho. Outro aqui, José Alves de Souza. Um salve aí, José. Tem outro aqui, Robson Rodrigues. Salve aí, Robson. Valeu por acompanhar nosso canal, beleza? Então é isso aí, galera. Esse foi mais um vídeo aí, beleza? Na semana, primeiro da semana, vai ter outro aí ainda. Então, galera, eu fiz um vídeo aí e postei lá no canal dessa placa aqui, ó, que eu tava pra colocar esse adesivo aí. Então tá aqui, ó, já tá pronta. E aí, ficou massa ou não? Ela tava por aqui. Opa! Ela tava por aqui, sem fazer nada, toda empoeirada. Eu peguei e fiz um adesivo bacana e coloquei ali, beleza? Então quem gostou aí já deixa o like aí, beleza? No vídeo. E quem não é inscrito, se inscreve aí no canal. E quem eu não mencionei aí as perguntinhas, bota a pergunta aí embaixo no comentário, beleza? Que eu vou responder no próximo vídeo, beleza? Então é isso aí, valeu. Obrigado a vocês aí por me acompanhar. Valeu!